galera do Monstro Vlog, beleza? Vamos buscar o monstro aqui, estamos indo na casa do monstro agora de Jair, certo? Será que tá fugindo treinar com nós, velho? Vamos ver aí, vamos ver. É, galera, vocês conhecem essa escadaria aqui, tem um vídeo aí que a gente gravou aqui, certo? Vou deixar aqui embaixo na descrição, pra você que não assistiu. Se eu não me engano foi Cardo em Jejum na escadaria. Vamos, tô indo aqui na casa do monstro. O monstro hoje parece estar meio preguiçoso. Marquei com ele, velho. Treina a perna, o cara tá assistindo um filme. Vamos ver qual é a brisa, né? Estamos chegando aqui. O off tá nervoso. Tô pesado, já cansou. Mas também é o que eu já subi. Já subi isso. Vamos embora. Estamos chegando aqui na casa do monstro. Vamos ver se esse treino de perna sai hoje. Vamos ver. É bom a gente estar gravando um treino de perna com frequência para vocês. Para vocês verem que nós treinamos perna. Oh, tá fria, viu? Já já vai ter pump. Cadê o Jair? Tá aí? E aí, pirra? Cadê você, meu irmão? Porra, meu irmão, assistindo filme, e aí? Beleza? Chega batendo? Chega batendo? Por que não, meu irmão? Besteira, olha como o cara tá em casa, velho. Olha pra aí, velho. Acho que dá pra ver não, tá muito escuro. Olha a gatinha aqui, olha a gatinha. Ô, meu filho, vamos treinar, vamos. A vida que você quer é essa. O único dia de folga é? Aí, ó. Aí, véi. Filma isso aí. Posso ir embora, porra? Treinar? E esse físico? Olha o monstro, véi. Um dia eu chego nesse nível. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh. Things have been, oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sink, I'm the master of my sea, oh. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh, pain, you made me a, you made me a believer, believer. Pain, I let the bullets fly, I let them rain. My love, my love, my God, they write down my poems for the few that looked at me, took to me, shook to me, feeling me, singing my heartache from the pain, taking my message from the vein, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the.
vocês puderam ver aí, acompanhar o vídeo, certo? Quem não for inscrito, galera, peço a vocês que se inscrevam no canal para estar acompanhando o nosso trabalho. É, deixe seu like, monstro, para estar nos ajudando a fortalecer nosso canal, certo? E vamos ver aí como é que vai ficar daqui para frente, porque essa situação aí do Brasil sobre o coronavírus, né? A gente não sabe como vai ser. Até as academias estão pensando em fechar, certo? Na quarta-feira em diante, estão esperando só uma resposta da prefeitura, certo? Então vamos ver aí, vamos acompanhar esse caso aí também, infelizmente, né? Vamos ver aí, infelizmente existem pessoas para fazer o mal, pessoas que fazem isso para acabar com a humanidade. Só que quem tem Deus no coração, a fé é maior, pai. Quem tem Deus não pega isso não. Não vai assim, né? Tá entendendo? Bom, mas vamos manter o foco do vídeo, certo? Uma outra hora a gente fala sobre isso. Manter o foco do vídeo, leg day aí, com carga. Vocês viram aí no treino passado, eu vou deixar aqui, ó, na descrição, embaixo, o link do vídeo. Quem não assistiu, corre lá, que tá muito maneiro, certo? Foi um treino de perna, um leg day também, sendo que sem carga, só técnicas. E muito pump, muito pesado, galera. Já esse de hoje foi um treino com carga, certo? Querendo ou não, a gente tem que estar dando estímulos diferentes para que a musculatura ela tenha um ótimo desenvolvimento, certo? Tem pessoas que passam anos na academia treinando e não vê resultado. Por quê? Porque às vezes é acostumado a fazer a mesma coisa de sempre. Não dá uma rotina diferente ao treino. Tá entendendo? Não dá um estímulo diferente à musculatura, então não tem como crescer, certo? Infelizmente a gente ainda não comprou os microfones, por isso que a gente está interagindo um pouco na hora do treino, de estar falando, explicando a vocês na hora. Por enquanto estou botando só legenda ou explicação de voz, mas em breve isso aí vai estar melhorando, se Deus quiser. Estou para comprar os microfones de lapela, para o áudio da gente ficar bem legal, para vocês escutar bem aí, certo? E é isso, galera. Peço a vocês que se inscrevam no canal, compartilhem, família. Que eu espero um dia, quanto mais vocês compartilharem, se vocês compartilharem pelo menos com um amigo, e aquele outro amigo compartilhar com mais um, aquele outro com mais um, só um compartilhamento para cada um. Isso aí acaba expandindo e acaba ajudando a evoluir o nosso trabalho, certo? E consequentemente a gente evoluindo o nosso trabalho, nós vamos viver mais para vocês. Nós vamos estar fazendo vídeo todos os dias, e dependendo das condições, até 2 vídeos por dia. Tá entendendo? Como os canais grandes aí fora estão fazendo. Como os demais, né? Então, é isso, família. Espero que tenha gostado. Põe esse treino aí, um treino de vocês. Lembrando sempre, pedir orientação de um profissional da área, certo? E é isso aí, família. Tamo junto. É nóis.